Fala galera, Will Extremo na área. Beatriz Extremo. Então já fica ligado, mais um desafio aí pra vocês, beleza? Dessa vez fui desafiado pela garotinha. Desafio vai ser o seguinte: a gente vai girar os dados. Gira os dados, tá, ó. Tá focando. Vai girar os dados, vamos começar com 3 dados. Cada série a gente vai subindo um dado, beleza? Vamos tá fechando aí 5 dados, ó, 5 séries. Beleza? Então vai E1, BA1, E1, BA1, beleza? Preparado. Então, encerra ou quando bater as 5 séries, ou quando um dos dois falhar. Eu beleza? Acho que vai ser, quem vocês acham que vão perder aí? Lembrando. Demos aula hoje, treinamos, dormimos pouco, nos alimentamos mal, mas não é desculpa, beleza? Nunca é e nunca será. Um recadinho aí pra vocês. Ninguém quer saber se você tá com depressão, se você tá triste, se você tá com problema em casa. A galera quer ver o resultado, quer ver você bem. Então, vamos pra cima, beleza? Dá o sangue. Sem desculpas, dá o sangue. Queixo de ferro. Tamo junto, fica ligado. Posso? Já vai começar aqui ela, ó. Bota mais dado. É 3, pô. Né? Pronto. Bora? Vamos ver aí. Oxi, easy. 11. 11 é fácil pra pirrar. Dá pra com a V, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Boa. 12 ainda fui pra mostrar com a galera. 12, não foi? Foi 12. Foi na tua contagem, pô. Tu me bugasse, oxi. Vamos ver agora. Galera, se der menos de que ela, eu vou fazer a mesma quantidade, hein? Vamos ver aí. Eita, não mais. 14. Por enquanto ainda tá isso. Pirraia. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Por enquanto tá de boa ainda. Vamos ver daqui a pouco, né? Vamos ver daqui a pouco. Bora, monstro! Chama. Segundo round, hein, galera? 4 dados. Acho também que eu tô te gravando um pouco cortado às vezes. Desculpa, pessoal. Fala mesmo. 4 dados, botou 4 dados? É 4, é. É claro. Olha, 4 dados agora, hein, galera? Já fica tá ligado. Tá lançando. Não, clica aí pra lançar. Ainda bem, eu clico. Pode ser que dê mais, né? Eita, quantas? 15, a mesma coisa. 15, top. Por enquanto tá de boa pra pirrar. 15 flecas. Mas já vai começando a pegar, né? Devagarinho vai começando a pegar. Bora. Tá contando? 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Já tá uma máquina. Bora. Pelo visto, galera, esse desafio vai ter que ser aumentado aí, né? Eu acho que no próximo já voltar. A pirra não fadiga. Bora, aperta aí, deixa eu ver. Vamos ver aí quanto é que vai dar. Eita, 20. Já pra sangrar, né? Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Meu Deus, por favor, cuida mesmo. Mais um dadinho. Terceiro round, hein? Calma. Terceiro round. Erros técnicos. Terceiro round. 5, né? Vamos ver a pirra aí. 5 dados. Eita, Bia. Vai pegar, hein? Porra. 19. Ei, mas ele não sou sozinho. Renas. Se der mais, eu vou fazer 19. Vamos ver aí. Deixa eu estar do teu lado, pô. Ai, como isso é bom. Ai, papi. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, bora, 13, 14, 15. É quantas? É 14, pô. Vamos conferir aqui na 14. Ai, que eu faço mais, que safado. Vamos fazer mais, pô, frescura. Safado você, na moral. Tá pegando seta, meu irmão. Seta? Nunca pegar comigo. Vamos ver agora. Vamos
vezes. Eita, mizinga. 24. Ei, gente, sério, eu tô achando que eu realmente a sorte tá ao meu lado hoje. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Começando a pegar, vou peito. Ela pegou um pump, negão. Espera, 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 na moral, liga. Olha, galera, olha. Se liga, se liga. Quebrou minha mão, porra. E aí, velho, agora respiração já tá pegando. Quarto round, né? Eita, galera. Pelo visto da garotinha não vai fadigar não, vamos ver, né? A respiração tá pegando já. Tá pegando já, né? Ser dado, né? Não vale não, aqui não, que ele pode apertar aqui. Mas eu botei 6, só que ele vai girar só. Não, é, que eu tô... Mas de qualquer jeito vai cair alto agora, viu? Vamos. Eita, Bia, vai sangrar agora, virado, doido. 28. É pouco zoeira? Derrubou a água, mostra aqui. É pouco zoeira? Derrubei a água aqui, galera. Fica em off. Bora, 28 fleca. É o penúltimo ainda, né? Bora. Vamos. 1, 2, 3, sem falhar, hein? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Caralho, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Bora, Bia. 18, 19, 20. Bora, só 8. Bora. Vamos. 1, 2, 3, 4. Dá o time em cima, vamos. Isso, mais 4. Bora. 4, papa com a veia. 1, 2, 3. Deixa selar não. Mais uma. Bora. 4. Gol. Top. Olha o shape, olha o shape. Dá uma sacada aqui, Bi. Dá uma sacada. Toma, garoto. É, agora beira. Tá pegando. Vamos ver, pegou, hein? 28, né, Bi? 28. Vou dar uma girada aqui, galera. Se cair menos que 28... Ele faz 30. Não, nada disso. Vamos fazer 28. Bora. Posso ver. Apertar? Fica aí. Boa, agora pegou, valendo. Pegou, sim. Você vai fazer 28. Sim. Você vai fazer 28. 28. Oxe, quer pegar a seta. A penúltima é? Eu acho que já era a última, velho. Começou a treinar. Então se liga. Eu acho que vou falhar agora, mas vou dar meu máximo. 28, né? 28. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bora! 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Ah. 50 igual eu. Sangrou. Sangrou. Cadê sangrou? Sete não, velho. É, nada disso, 7 dados. Pra finalizar, galera. Última rodada. Já fica ligado. 7 dados. Bota 7 aí. Eu voltei. Mas... Botou? Oh. Botou 10 dados, não? Fica ali, ó, pô. Número... Ah, é. 6, né? 7, pô. 7 dados, 6, é. 7 dados, filhote. É isso mesmo? É. Pronto. Tá certo, né? Lançar? Olha, 25. O que vai lançar? Apertei aqui. Deu 25, né? 24. Não, tá deu 25, bora. Será que tá bugado isso aqui, velho? Liga aí mais uma, vamos ver. Ei, não. Um caralho, 38, meu filho. É, tá aí que não tava bugado. Ei, não, tava dando 24. Você manda pra faça você? Vou fazer o seguinte, você clica de novo. Clica de novo. Pronto. 28. Porra. É. Melhor que 38, né? É. Será que vai 28 de cara? Será que tu falha agora na última? Eu já tinha falhado na Será última. Será que tu falha na última? Tem que falhar de novo. Não, tu não falhou não, tu não saiu da posição. Não, mas eu pausei, né? Não, é, pausar não é falhar não. Falhar é cair, não consegui subir. E aí? Tu acha que dá 28? Bora tentar. Bora tentar? Vamos. Com tudo, com tudo. Vou pra fazer, a gente faz com tudo. Vamos. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bora. Dá o time, dá o time. Vamos. 14, 15, 16, 17. Bora. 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 18, 19, 20. Agora ela falha. Bora, Bia. Bora, falta 8. Vamos. 1, 2, 3. Ai, pai, para. Tá pesado, tá? Bora. Vamos. Bora. 4, 5, 6. Só mais 2, só mais 2, só mais 2. Bora. Só mais 2. Bora. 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 Uma, mais uma, duas, bora, bora. Yeah. Yeah. Guerreira, saco shape, maluco. Shapeada. Shapeada, maluco. Se liga. Shapeada. Ei, véi, a vontade de botar o joelho. Eu tava gritando, bota, bota o joelho. É, galera, me grava aqui, véi. É, galera, pelo visto, a garotinha fez até o final, né? Minha última rodada. Vamos ver se eu falo. Se eu falhar, ela ganhou. Beleza? Vamos ver. Momento em que eu resto pra cair uns 39. Ó, deu 28, beleza? O dela. Se o meu der menos, eu vou fazer 28. Então se liga. Tá pegando direitinho aí? Tá. 23, 28. 28. 28. Tava querendo que desse mais, né? Tu é essa bomba. Queria pelo menos uns 38, pô. Bora. Vai, vai, Vitor, direto? Direto. Direto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, bora. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Foi, né? Que eu não quero sair com perdedora, não. Que se eu vou novo, é o que foi. Peraí, pô, gosta aqui. Toma o pump. Yeah. Então é isso, galera. Se vocês gostaram, nenhum dos dois falhou. Mas eu dou essa vitória pra Bia. Não. Porque representou. Ele tá falando que ele me ama. Mas tem metade dos meus anos de treino. E mesmo assim foi pareado, hein? Então fica ligado aí, é mulher, mas nunca botou desculpa. Ah, eu sou mulher, tem que fazer de joelho. Não, aqui foi sempre sangue, beleza? Forjada no aço, se liga. E se tu quer que ele traga mais vídeos comigo e com meu ombrinho, meu canal, comenta aqui embaixo que a gente vai embolar mais uns vídeos de conteúdos massa trazer pra vocês. Então é isso, galera. Tamo junto, se inscreve no canal, compartilha pros teus amigos e é nóis.